Quando eu fiquei entre os 10, né, fiquei muito feliz, minha esposa saiu correndo, enfim, minha filha também ficou muito feliz, eu gritei, enfim, estou muito feliz por estar aqui participando desse evento, é o que eu buscava, é o que eu mentalizo, é o que eu peço pro meu Deus, é isso aí, é estar aqui fazendo isso aqui, que é o que eu amo, que é a música. Não acredito, mas pra dizer bem a verdade, eu já imaginava. Lá vem você de novo com essa história mal contada e pedindo um tempo pra pensar. Não tenho tempo pra te dar. Chegar com essa conversa. Se fica junto ou separado, já não lhe interessa. E não vejo outro fim pro nosso amor. A nossa história acabou. E acabou como de um candidato já na segunda fase, arrasou. Obrigado, gente. Obrigado. Tenho mais que agradecer por essa imensa oportunidade. Primeiramente, a Deus, minha família, amigos, por estar aqui. Obrigado a todos vocês da equipe. São maravilhosos mesmo. Soli Rodrigues, a gente tá falando de expressão. Esse rapaz aqui tem algo mais que expressão. A veia dele, você percebeu? Ela também quer aparecer. O Nicolas, ele tem uma garra tão grande, uma energia ao cantar tão grande, que me dá a impressão que ele não consegue controlar essa energia. E dispara. Aí é nessa disparada que morre o perigo. É porque assim, a gente percebe que tem horas que você fica correndo atrás para conseguir alcançar o tom que é muito alto, né? E isso às vezes prejudica um pouco, porque você vê que para ele conseguir atingir, você se espreme todo, você cria uma tensão corporal muito grande, né? Isso aí, com certeza, você vai trabalhar a sua vida inteira, porque tem que trabalhar muito essa questão da educação vocal. Isso é essencial para quem quer ser um bom cantor, né? Mas, assim, você tem uma energia que isso aí, sabe, é uma coisa que contagia. A gente tem vontade de ir junto, entendeu? Aí quando você chega num, você desce de um para um tom mais baixo, ou quando você começa a cantar um pouco mais grave,
aí soa uma coisa mais gostosa, entendeu? A gente vê que há uma na tua interpretação, tem que ter um pouco mais de controle, porque esse negócio da gente se jogar com tudo, né, até prejudica um pouco a respiração. E é nessa respirada que a gente dá que para conseguir atingir uma outra fase da música, uma outra sequência, né, às vezes dá uma prejudicada e faz a gente desafinar um pouco. Mas você é maravilhoso, sabe? Você toma conta do palco, se espalha, né? E isso é bom demais, viu? Parabéns por essa classificação, viu? E vamos aguardar. Ótimas dicas, né? Vamos ouvir agora o jurado técnico, Marcelo Yamazaki. Falou tudo, a Sueli, né? Muito bom. A parte dos saltos que você... Né, que essa música exige bastante. Eu tava falando pro Oséias também que isso facilitou a nossa vida aqui. Essa escolha da sua música. Porque essa música tem muitos saltos. E, na verdade, o tom tava legal pra você. O difícil é os saltos pra alcançar aquela nota aguda dele, tá, Sueli? Então, assim, realmente faltou um pouquinho de chegar nessas notas, tá? Outra coisa é a questão do fôlego. Igual ela falou, que você se entrega muito. E essa música tem umas frases muito longas. E por duas vezes eu senti a falta de ar que você teve que respirar, retomar o fôlego. Então tomar muito cuidado nesse sentido, tá? E os agudos abertos. Como eu falei da última vez que eu te avaliei também, cuidado pra não abrir esses agudos demais, né? E essa música deu pra sentir bastante que você continuou abrindo esses agudos. Mas de resto, tá legal. E aí, o que você tem a dizer de tudo isso? Ah, eu tô aqui pra aprender, isso aqui pra mim não serve, é como uma escola mesmo. Eu vou levar isso aqui pra minha vida toda, tá? Eu queria mandar um beijo, aproveitar que posso, pra minha esposa, Shirley Fernandes, minha filha, Nicole e Gabriele. Um beijo pra vocês, amo todos vocês, tá? Tá certo, de Paraná então, Nicolas. O que você achou da sua apresentação, Nicolas? Conseguiu colocar em prática realmente tudo aquilo que você planejava? Ah, a gente ensaia, né, em casa, tenta corrigir alguns erros, mas o nervosismo e a tensão ali em cima é tão grande que às vezes a gente não tem tempo nem de pensar, né? A gente age meio pela emoção, meio pelo momento e dá o melhor. É isso aí que eu fiz.